graças ao nosso maestro forte, que teve a clarividência de descobrir esse talento. E a vocês, que fizeram desistir de transformar uma vocação tão nossa em mais um arremedo de intérprete de bel canto. Se bem que ela me daria uma belíssima ida, Manu. Eu também acho. Eu gosto de Carmen mesmo. Não, o importante mesmo é que Carmen vai ser famosa fazendo exatamente o que mais gosta. Cantando suas marchinhas, não é, Carmen? Isso eu gosto.